Agora sim eu tô com a roupa certa pra gravar. Bom, vou tô trazendo aqui esse jogo chamado Neighborhood War. E meu Deus, mano, é um jogo muito violento, meu. Ele é basicamente uma guerra. Ele é uma guerra. Só que entre vizinhança. É a guerra na vizinhança, mano. Bom, eu tô com uma AWP aqui, porque é uma das mais mortes do jogo. Você consegue fazer eles aqui. É, o jogo é violento, mano. Eu sei que a criancinha aí não vai jogar isso daqui, não. Meu Deus, olha o tamanho do mato, mano. Tá tendo briga aqui, hein? Bora lá. Ele não morre! Olha! Ah, ele é do meu time, burro! Caramba, mano, moleque burro, meu. Meu Deus. Mano, nossa, agora eu fui burro demais, meu. Tô tentando matar o meu próprio time, meu. O capacete. É, esse jogo tem física, ó. O jogo tem física até nos bagulho, meu. É. E achando aí que GTA V tinha física boa. Olha só o que um jogo do Roblox consegue fazer. Onde? Lugar nenhum. Tô limpando a vizinhança, mano. Cadê? Cara. Tô vendo ninguém ali. Ó. Ó. Tomou? Não tomou. Vou mostrar aqui pra vocês como que faz pra trocar de arma. Você clica aqui. Daí você escolhe as suas armas. A AWP é a mais forte. Daí tem essa daqui também, outra forte. Pegar a katana, que eu gosto de katana. E a granada, porque a granada é legal. E aí a gente só recebe as armas de novo quando você morrer. Oh! Toma. Vagalume. Au. Ih, me viu. Eita. Vai me matar. Nossa, ele vai me tacar no buraco. Não, pera. Meu Deus do céu, o que que é isso daqui? Mano, que violência, pra que tanta violência? Tá, pelo menos agora eu tenho essas armas aqui, ó. Da hora, mano. Ó, o CJ, mano, CJ Neighbors. Agora eu virei o CJ Neighbors, meu. Eita, me viu. Não me viu, não. Sangue que é esse sangue? Esse jogo aqui é violento, mano. Vai brincando. Ai, errei. Oh, nossa, mano, agora eu fui um monstro. Ó. Errei. Me mataram já. Agora é hora de virar Rambo, mano. Bora lá. Rambo estratégia, mano. Rambo estratégia. Rambo estratégia, tá na área. Rambo estratégia, motherfucker. Rambo estratégia, meus amigos. Eu morri. Mas não foi culpa do Rambo estratégia. Foi minha culpa.
Eu caí ali no buraco. Nossa, caí no outro buraco. Ai, ai. Ai, ai, mano. O cara é mó violento, meu. Pior, nem tô usando minha katana. Nossa, ele me matou com Meu Deus do céu! Cadê? Cadê? Cadê minha katana? Uou. Cara. Vamos salvar aquele cara vermelho, mano. Tá vivo ainda? Não, ele tá morto. Eita. Vamos esperar o cara. Vamos lá, mano. Vou matar o cara, mano. Vou matar se tiver lá quem tiver aqui em cima. Vou meter a katanada. Assista. Katana assassina. Somente no cinema. Ó, ó. Katanada. Ah, tu é mesmo, mano. Quero testar minha katana. Quero testar a potência da minha katana. Meu Deus, eu tô vivo ainda. Eu vou morrer. Sangramento. Eu tô vivo ainda, da hora, mano. Eu consigo matar os caras ainda. Vamos estratégia! É, eu caí no chão. Esconde. Esconde. Fogo! Por favor, fogo! Acabe com a minha vida! Moleque, deixa eu ir no fogo, mano! Mano, eu queria pegar fogo, meu. Não. Não. Não queria. Queria. Ó. Cadê os caras? Cadê os caras? Cadê? Opa, tem alguém aqui. Não tem não, mentira. É do time. Perdi munição. Bem que aqui a gente tem munição infinita, né, mano? Meu Deus do céu. Olha. Uau! Rambo Strategy, motherfucker! Ó, fica vendo como o Rambo Strategy funciona. Meu Deus, mano, o Rambo Strategy não está a funcionar. Algo de errado está a acontecer. Esse é o point aí, mano. Vou até me matar aqui agora. Morri de ataque cardíaco. All point. Cadê você, vem? Que é isso aqui? Meu Deus, nossa. Tá com... Pegar aqui um bagulho aqui, mano. Um negócio aleatório aqui. O cara tá fazendo time, mano. Olha só. Tu é do meu time, idiota. Pegar aqui uma shotgun, mano. Azimbo. Katana. Uma granada. E FDP, mano. Fazendo time com inimigo. Proibido. Agora entendi porque eu tô morrendo. Mano, isso não vale. Vou resetar mesmo, mano.
O cara tá trapaceando aí, ó, meu. Shotgun. Ele é shotgun. Essa shotgun, que bonita, mano. Vamos acabar com aqueles caras lá. Au, what the fuck? O que aconteceu? Mano, tu não consegue me matar, gente, do mesmo time, meu. Tu é burro, mano. Olha que da hora. Vamos desperdiçar esse corpo. Meu Deus do céu, o que que eu fiz com ele? Ai, ai, vamos lá. Mas bom, guys, eu vou deixando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Fico sério, desde que sei. E no final, assine o sininho de notificações para ver mais vídeos. Compartilhe o canal para mais pessoas conhecerem. Compartilhe o canal, da hora. Compartilhe o vídeo para mais pessoas conhecerem o canal. E. Aí. Ó. O canal vai ter física também, ó. E falou!